sendo na risada. A gente aprendeu a usar uma vez que a gente vai fazer uma parte de algodão. Eu vou ficar vídeo. Papo na arte é semi pro vídeo. Para mostrar, papo eu tinha a versão de guia. Então, a gente aprende na próxima vez. Próxima vez é a base number. Também vai ter a pista base number. Em jote. Então, é uma próxima vez que a gente ia aprender. Jumar na arte, só tem. Para que eu sou para hoje aí, semi pro vídeo. Então, papo eu sou. Thank you.